jak sa na tom klovia. Rám Gomez. Thank you.
pode santo se levantar, pode mãe do céu de pano se levantar, galinha preta, galinha verde, galinha azul, nada vai te pegar, porque você adora Jeová, e ele vai te guardar. E se eu quero te abençoar, bem forte, Deus. Porque se Deus quiser me abençoar, acabou. Acabou. Vai acabar essa história. Minha mãe queria te falar que estão puxando o tapete dele. Tu não é ladim? Que conversa. Crente está seguro na rocha, não é em tapete, não. Os pés estão firmados sobre a rocha. Abençoado aqui, diga amém.